good looking. Hey, going hot, so hot, just like an oven. And I'll burn myself, I just had to touch it. But it's so fine, and it's all mine. Hey, baby. Olá, sejam muito bem-vindos a mais um Feminíssima. E você é minha convidada para nós passearmos aqui por Porto Alegre em lojas super bacanas. Então não sai daí, porque o nosso Feminíssima está recém começando. I was walking with the ghost. Eu chego aqui no Shopping Total, né, de Jandre, assim, é uma surpresa, porque eu tô, assim, muito encantada com a tua modelagem, que eu já falei, vou acabar obrigada, me tornando repetitiva, mas isso é super importante, com os recortes dos teus vestidos, porque, gente, vocês querem ver, ó, nós vamos começar mostrando este aqui, não, e o que eu acho legal são esses recortes, que tem todos inusitados, não é, Zê? Sempre tem um diferencial. Um charme, não é? Esse vestido aqui, Zê? 99. Bom, esses preços, é claro que vocês sabem, que é porque a Jandre é fábrica e está sempre atrás de um preço bacana, sim, não é? Esse é um diferencial. Sempre modelagem, qualidade. Sempre tem eu coisa sempre nova, gosto de algum diferencial, Zê? Assim, que deixa a roupa especial, sabe? É, e consegue, sabe, e consegue, e ainda consegue fazer por esses preços muito atrativos pelo fato de ser fábrica. Bom, não preciso dizer para vocês assim, ó, que eu me apaixonei e que hoje é o dia dos cocktail dresses aqui dentro da Jandre. Nós vamos mostrar os vestidos cocktail que, para quem acompanha as revistas de moda, na última L agora desse mês, saiu uma reportagem sobre levar esses vestidos coquetel para a rua, dependendo do acessório. Então pega um vestido brilhoso ou um vestido de renda, larga uma jaqueta jeans, dependendo do acessório, você sai para a rua com ele. Verdade. Legal, bem usado, né? Bem usado. Então, ó, 99, essa belezura aqui. Que dizer deste pretinho aqui, que ele tem? Ele é todo de renda, não é, Zê? É verdade. Com, olha aqui, gente, os recortes que a gente fala, que são todos inusitados. As costas recortadas e essa cava aqui, é cava americana que se chama, isso, Zê? Querida, isso. E que dá um charme todo dá. Especial com uma deixa bem transparência. Feminina. Quanto esse aqui, Zê? Esse tá R$199. 199. Não, isso aqui é um achado e dos bons. Bom, esse aqui, vestindo, ele é muito ele lindo. É um luxo. Mais uma vez, o recorte, que é uma marca registrada aqui da Jandre, que são esses recortes aqui, ó, todos eles que deixam a mulher muito mais feminina, que mostra e esconde ao mesmo tempo, não é? E que eles não tem nenhum toque vulgar, é pra dar, é pra mostrar, mas deixando assim ele bem passudo. Verdade. Isso é muito legal, né? Quanto esse aqui, então, esse é novo? Esse, R$199. R$99. Bom, este aqui é um luxinho à parte, não é, Zê? Esse aqui vem com os recortes aqui, ó, valorizando essa região do busto, que deixa a mulher com o colo muito mais bonito. Esse tem PMG, cara. PMG. Bom, ah, e nós temos um recado também para dar para as nossas telespectadoras, não verdade. É, Zê? Olha, gente, eu tô tendo um retorno maravilhoso. Vem gente de longe, tá? Procurando a Jandre através do programa. E eu fiquei... Tu não quer deixar ninguém triste, muito sensibilizada. Por quê? Porque a pessoa gosta do modelinho que apareceu no Chanel e chega aqui e não tem.
Agora eu já estou me programando os tamanhos e quantidade. Que pode não ter o tamanho, não é? E se não tem o tamanho, a cliente deixa o nome e o telefone e a funcionária retorna. É, porque como aqui é fábrica, é muito mais tranquilo para poder trazer o número da pessoa, a cor que ela quer, não é, Zé? Bom, aqui um cachequer muso, maravilhoso, todo em renda, num tom de azul, assim, que não é um azul marinho, não é um azul royal, é um azul lindo, não é? Esse aqui quanto, Zé? Esse tá 250. 250. Todo com essa... Isso aqui se chama... É um chenier? É... Não mesmo. Esse aqui é uma renda cru. É um gripir. É? Um gripir, não é? Bom, e agora, esse dourado aqui em renda, que eu até estava dizendo pra Zê, de repente pode usar esse cinto ou no pescoço, tipo uma gargantilha, ele é super fluido, com esse recorte aqui na cava que fica muito feminino, lindo, né? Esse quanto é um mullet, 199. 199, ó, as costas todas em renda. E aqui, para finalizar, um pretinho, no mesmo estilo daquele, não é? Porque ele é mullet atrás, ele tem a faixinha, só que ele é um tomara que caia este quanto. Esse 199 também. Inacreditável. Muito bom, né? Muito bom. E não é só o preço que é bom, gente. A modelagem é maravilhosa, os modelos ficam lindos no corpo. E a gente, claro, quer todo mundo aqui. E como a Zenaide disse, ninguém vai sair triste aqui da Djandre. Veio aqui, não tem o seu tamanho. A Djandre providencia pode pra você. Pode deixar o telefone e a funcionária retorna, com certeza. É isso aí. Eu só não faço, Carmen, se não tenho a matéria-prima. Claro. Mas se eu tenho em casa a matéria-prima, sai o modelo. É isso aí, não é à toa que a Zenaide está há mais de 20 anos no mercado. Mais de 25. É? Mais de 25, não é? Então, Zê, semana que vem a mais gente mostra modelos. Mais modelinhos. Com certeza. É? Essa foi a nossa seleção hoje. Nós esperamos que vocês tenham gostado. Até semana que vem. É tão bom mostrar novidade e hoje eu tô feliz porque isso aqui. Olha, eu acho que a Sarara nunca esteve tão cheia. É, só que eu é que vou ter que tirar as peças e mostrar os conjuntos porque ela nem participou da eu fiz com as gurias. Então, ela só vai dizer os preços. Não, gente, isso aqui já é tudo lançamento, tá? E o lançamento da Deia tá um luxinho. Deia, o que, que tu me diz disso? Ah, isso é demais, né? Bem, tipo, bem guriazinha, não, não bem... Não, tá demais isso aqui. Que absurdo do lenço, olha. Tá onde ela que tá eu tô chorando. Tá vamos lá, adorada, eu só tô chorando. Tá, então assim, essa calçadinha de cor ecológico da Amy. Que tá linda. R$69,00, essa cor vem com tudo no verão. Não, e essa cor é maravilhosa. Essa tremina, cor, né? Tu sabe, Deia, que ela vai ser usada muito no verão. Claro que a Deia sabe, né? Mas a gente vai passar essa informação pra vocês. Com... O coral, o rosê, olhem aqui, gente, o que acende, isso não é? Dá. Esse azul piscina, então. Com esse tom aqui de coral, fica um luxo, né? Com marrom eu adoro também, fica chiqueco, com né? Branco, preto. Deixa eu falar, os lencinhos são novos, são marrocos. Tá. Ah é, vamos lá, lenços chiquérrimo, novos. Direto do Marrocos, tá. R$39,00. R$39,00! Uhum. Não, o toque dele é alto. Não, ele é maravilhoso. Demais, né? E a camisetinha, R$69,00, ela é um M Officer, tem um detalhezinho aqui de... Super de usável. E a saia tu deu o preço, né? Bom, agora vamos pra ela. Isso aqui é a camisa com a nossa echarpe maravilhosa. Tem elas várias cores. Eu acho que tu pensou em todas as roupas na hora de trazer as echarpes, porque tem de todas as cores pra combinar. Tem todas as combinações. Não, o que é essa camisa de linda? Essa camisa é uma peça nova. Uma petróleo. Tem uma marca lá, é Mango se chama, é uma marca tá, bem legal. Que quem Mango. Desenha ela, eu acho que é a Penélope Cruz. Isso, é maravilhosa. Aham, a coleção é maravilhosa. A Mango tem uma pegada assim. Aí tem R$75,00. Tá, e a chave, vou repetindo o valor dela. R$39,00. Olha essa aqui. Ah, essa aqui eu vim te separando, eu amei. Eu também. Uma coisa preto e branco, a gente não erra nunca, né? Nunca. Olha aqui, gente, o poá. Aham, um poá lindo de um ombrinho só. Não, e sabe o que, que eu gostei desse blazer aqui? Que ele tem os botões pretos. Eu acho chique. Fica chiquérrimo. Isso, é, tá aqui, eu acho tá alinhado. Aham, exatamente. Às vezes a gente não sabe por que, que o blazer não tá legal, é o botão que tá errado. Aí eu sou super chata pra botão, porque eu acho que detalhes, é. Né? Esse blazer também é uma peça nova. Tá. Também veio agora de fora, ele parece um linho, só veio ele. R$95,00. Não acredito. Aham.
E aqui é... Esse vestidinho 65. E essa bolsa também chique. Só veio ela. Ela parece uma palha. Então assim, ela tá cheirando uma coisa assim pra cidade. Essa aqui tá 69. E que cabe tudo. E só. Eu só vou lembrar, gente, que não me matem. Eu atrás dela pra ver um milagre. É, eu só vou dizer, se não me matem segunda-feira, assim, é porque hoje é quarta. Se não a gente tiver. Tá gravando, e assim, a metade dessas peças não vão estar mais seguramente. Mas vai ter outras. Com lindas. Certeza. Esse vestido tá bárbaro pra sair agora com um colete de pele. Colete de pele, uma jaqueta, jogar uma botinha. Então é uma coisa que tu usa bem, assim, meditação, e depois do verão, botar uma esterinha. Essa é uma peça nova também, que desse, assim, ela tem o tamanho GG, R$139. R$139. Agora, aqui, o coletinho. Não, eu acho que não é junto, Deia. Vamos lá. Eu acho que esse coletinho é separado. É um coletinho que vai que a gente usa sempre, né? Quanto? Esse coletinho, R$89, também novo. Tá. Esse coletinho todo mundo pediu o inverno inteiro. Eu ia pra São Paulo, foi pra Farroupilha buscar todos os contos, tudo quanto é lugar. E digo assim, ó, tipo, os custos deles não baixavam de 200 reais. Quanto que tá esse aqui? R$89. Muito barato. Então esse aqui já que eu coloquei a mão. Vamos lá. Não, isso aqui é um luxo, demais, né? Demais. Lindo. Isso dispensa apresentações também, uma peça da Manta nova. R$98. Chiquérrimo. E olha aqui, ó, gente, é um macacão finíssimo. Isso é um tipo coisa lugar. Assim, ó, que a Deia gastou muito pé pra poder achar coisas com esses preços em 10 reais. Peraí, que aqui nós estamos. Ah, não, o coletinho vinha com esse. Com essa calça. Essa calça tá linda. Essa aqui é aquela justinha com peixinho bem do lado. Skinny. Bem skinny, que vai com tudo. Essa fica também, fina. Essa também é uma peça nova da H&M, R$69. Nem o brechó já. Daí, dessa peça nova, nós temos essa aqui também nessa estampa. Que tá linda. E que vai com qualquer um desses preto branco que a gente colocou aqui. Ou até os coloridos, não é, Deia? Olha aqui, Deia. O que, que tu acha? Isso aqui tá demais. Que é a calça boyfriend. Vocês surpreenderam, estão contratadas. Não vi nada ainda, agora. Falta muito. Mas agora só vocês vão arrumar a Eu amei isso aqui, gente. Ah, isso aí tá demais. Super tendência, não é? Os pomponzinhos. Pomponzinhos. Fora, eu pensei pra botar com um brochezinho, dá então, pra usar. Então mostra, jogar mostra em ti como é que a gente lá. Usa. Assim, eu tô levando uma dessas pra mim, porque... Na rua o pessoal tava usando assim. Ou caidinha, dá pra usar como lenço, dá pra te botar um broche, colocar aqui em cima do vestido. Linda. Dá pra te fazer amarrações, usar de saída de praia. Mas o importante então... é aparecer o pomponzinho. Aham, você é super importante. Quanto é saída? Essa aqui tá R$49 também, uma peça nova. Tá. Tem ela em laranja, azul marinho e cinza. Tá. Um cinza meio gelo. Essa aqui? A calça é uma peça nova, R$179, bem destroyed, assim, bem banho. Essa blusa também achei linda. Essa camisa também nova, R$75, é uma branquinha básica que não pode faltar no armário. Não. O que que tu me diz desse cropped aqui com essa manhã? Não, viu os lencinhos pra todos vamos os lá, outros. Pra gente poder mostrar esse tudo. É um core, R$59. Core e o lencinho, R$39. Olhem essa saia. Demais. Muito musa, e maravilhosa. Uma peça exclusiva, veio só uma de cada. Zara, R$95, uma peça nova. Tu não vai encontrar nas áreas aqui. Isso que é super tendência. As calças estampadas, molinha, pra botar com cropped, tipo um boletão, tipo pijamão. Vamos apurar pra poder mostrar tudo que é aí. Olha o vestidinho. Tá, vestidinho super fresquinho, R$75. Nosso e mesmo lenço. Jogamos o lenço de novo. Esse aí também tá um amor. Esse aí tá com o blazerzinho, tipo um linhozinho. Parece um linho bem fresquinho, pretinho, básico, R$75 esse. E o blazer R$69. Aí esse aqui eu morri com esse look. Olha aqui, gente. É uma mistura de bolinha com estampado. Tu pode amarrar a camisa na cintura, como é muito tendência, isso, não é, Dé? Isso aqui não podia ser outra marca, não ser Farm, né? Não. R$98, dá pra te fazer um nozinho aqui que eu acho que fica bem famosinha. A camisa é uma Hollister, R$65. Vamos lá. Que legal, tô correndo. Pode. Ai, demais. Isso eu tô chorando. Isso aqui vai continuar com tudo, direto, verão, né? Direto, ombros à mostra. R$59 a camisa, essa cor é linda. A calça R$79, ó. E o lenço em azul marinho. Nosso lenço em azul marinho. E agora o último, tão uso quanto. Todos, né? Olha que linda, essa pantalona. Então, assim, ao mesmo tempo que ela tem que olhar festa, R$65. Linda. E com essa blusa bordada, que eu queria só fazer uma coisa. A posse nos bordados, não só pro verão, como pro inverno também. Farm também, R$69. Deu tempo. Deu tempo e a gente, pra finalizar a matéria correndo, o pin-up fica na Couto de Magalhães, passa a Bordini, atravessa a Cristina.
estava um Colombo entrando, veja que encosta primeira direita, cheio de novidades. E é direto aqui da New Woman que a gente está prontinha para ver as novidades. O que, que temos hoje? Olá, minhas amigas. Primeiro eu quero dizer uma coisa para vocês. Principalmente você que ainda não adquiriu um dos nossos casacos. Deixa eu dizer, você terá a oportunidade de adquiri-los até o dia 20 desse mês. Porque depois esses casacos vão tudo rumo à Europa. Termina o nosso frio aqui, começa o frio deles lá. Então o que, que eu vou dizer a vocês? Se você quiser, nós ainda temos bastante variedade de basicamente todos os tamanhos. Então você pode aproveitar. Você pode fazer uma economia pagando uma mensalidade pequena em 10 vezes sem acréscimo, que é um baita do investimento. Ou então, se você quiser fazer em menos vezes, 3, 4, que não quer passar o ano todo pagando, você pode ganhar um presentinho que é 10% de desconto. Até porque, não é, Beth? Esses casacos, eles são atemporais, não é? Sim. Eles vão estar na moda agora, vão estar na moda no ano que não, vem. E é um então investimento e tanto, porque 6 meses passa voando, minha amiga. Daqui a pouco tá março de novo e você tá com um casaco impecável no seu guarda-roupa. É a sua oportunidade. Agora, se você já está cansada da roupa de lã, tá frio. O programa hoje, terça-feira, nós estamos gravando, vai ao ar do domingo, mas tá frio ainda, agosto é inverno ainda, minha amiga. E setembro é aquele mês daquele ventinho chato, né? Agora, se você não aguenta mais a roupa de lã, essa roupa mais pesada, você quer aliviar o seu guarda-roupa, a Nilma já vai dar dicas para você, já iniciando, para você ver como você já pode, usando umas peças mais leves, se o frio permitir, né? Pois é, e se você perdeu alguma matéria do nosso programa, entra lá no nosso Face, quer rever essa matéria da New Woman? Entre no nosso Face que você vai ver os horários fixos do nosso programa ou então no nosso canal do YouTube. Agora vamos às produções. Ai, vamos? Fique aí, tá bom? Tem muita coisa boa pra você olhar. What do you mean? Your head yes, but you wanna say no. What do you mean? Hey, yeah. When you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? Oh, what do you mean? Said you're running out of time. What do you mean? Oh, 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 what do you mean? Better make up your mind. What do you mean? What I'm saying, trying to catch the beat, make up your heart. Don't know if you're happy or complaining. Don't want for us to win, where do I start? First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Wanna argue all day, make love all night. First you're up, then you're down, and in between. Oh, I really wanna know, what do you know? Your head yes, but you wanna say no. What do you mean? When you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? You're running out of time, what do you mean? Oh, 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 what do you mean? Better make up your mind, what do you mean? When you nod your head yes, but you wanna say no, what do you mean? Hey, when you don't want me to move, but you tell me to go, what do you mean?
partir dessa semana, você vai poder ver em primeiríssima mão as matérias que nós anunciamos aqui no programa. Como todo mundo sabe, as nossas gravações são feitas na terça e na quarta, e o programa vai ao ar no domingo. Mas a partir de agora, algumas lojas já vão estar no nosso canal do YouTube e no nosso Face assim que for gravado. No máximo até quinta-feira, você já pode ver essas matérias em primeiríssima mão no nosso Face, no nosso canal do YouTube e também no nosso Instagram. Não perca, porque as ofertas são imperdíveis e você corre na frente. Chegou a hora da gente desmaiar ali na esquina um pouquinho. Um pouquinho só. E voltar. Gente, vocês não têm noção do que está essa arara aqui. As novidades, né? Vamos começar. Isso aí é novidade. Novidade. Vamos lá. É porque eu separei. Que coisa linda. É uma básicazinha, ela tem todo esse detalhe em renda na manga, tá, também, né? Um colar em prata. Separei uma calça branca. Essa calça tá linda. Da Tali, né? Toda. Toda destruída. Mais curta. Mas aqui humilde, uma jaquetinha. Humilde. Perfeito, toda de pele de coelho. Linda. Linda, né? E com de capuz. Ó. Essa eu não tinha visto aqui. Não, ainda. Essa é nova, essa é novidade. E pra compor esse look, eu separei esse escarpão preto. O que vocês acham? Da Zara. Sem palavras pra ti. O jeans, né, que é uma coisa que tá super em alta aí, né? E vai continuar, né? Ah, é um macaquinho. Macaquinho jeans da Forum. Esse é um colete em franja da Saad, ó. Tá. Né, todo... Aqui já veio um colarzinho Tencel com preto e uma bota da Legaspe com couro e piton. Pra compor esse look. Fica bonito, né? Pronto, pronto. Agora pro festival cinema. É. Que vai bombar. Aí esse colete é... Ai, que é essa blusa aqui embaixo. Recebemos novos coletes, tá? Tem marinho, tem preto, tem várias cores. Essa é uma batinha em seda, é toda em tie-dye da Leris. Já vi um colar aqui também pra comprar. Colete um colete pele aqui, marinha. Que levanta qualquer produção. Exatamente. Uma calça também da Bob Story, tem o mesmo tie-dye na perna. E pra compor um sapato em piton da Delela. Por que que esse sapato não tem um saltinho um pouquinho maior? Mais alto. Hein? Queria a tua cara, né? Ai, que vestido lindo! Esse é um vestido todo em cor, em franja. Tá. Né? Ele tem esse degote V nas costas. Lindo, ó. É uma peça nova. Maravilhoso. Tá? Pra compor ele, eu joguei esse salto da Schutz, que também é camurça. Né? Ele arrasa. E um brinco dourado. E no meio, vai aparecer no vídeo, as florzinhas são todas com pedra azul, do tom do vestido. É? Pra compor ele. Não, tu não brinca em serviço. Ai, que blusa linda! Essa é uma básicazinha também, né? Todo um crepezinho. Básicazinha. É. Com coletinho. De pele preta. Uma legging preta, né? Pra compor esse... E essa aqui? Uma capinha de zebra. De zebra. Aqui eu joguei uma básicazinha embaixo. Esse é um vestido, é um Thierry Mugler, né? Com bolsinho aqui. Acho que é. Ele tem esse acabamento... Eu achei lindo. Embaixo, né? Um colar e uma bota também Invicto. Na lateral dela, ela tem com paetê. Ai, que bonita! Salto super confortável. Super confortável. Alex, eu sei que vem uma super, super promoção, né? Nós já estávamos em promoção. Então fica assim, as camisas de 50 ficam em R$30. Ó, gente. Os casaquetos e blazers de 90 passam para 50 e todos os vestidos R$90. É pra matar, né? E o resto continua com 30% de desconto. Isso aí é para entrar a coleção nova, pra entrar a coleção nova. Vamos falar um pouquinho de festa? Festa, vamos. Carmen, aqui eu separei, são vestidos que chegaram novos. Esse é um calandra, ó. Ele tem um cintinho Chanel. Isso aqui serve pra uma mãe, uma... Mãe de noivo. Noivo, de noiva, né? Tá lindo. Esse aqui também, esse também é um calandra todo. É. Ele tem um detalhe nas costas, né? Esse preto também, ele veste super bem esse preto, gente. Com esse detalhe aqui vazado lá embaixo. Bom, agora a gente vai mostrar os que tem aqui atrás. As produções. Que dizer isso aqui. É lindo esse vestido, não, né? Isso aqui é maravilhoso. Todo bordado, é uma renda, né? Bordada. E pra compor ele, eu joguei esse brinco também, que é uma réplica de joia, né? Maravilhoso. E os outros modelos que a gente tem, né? E chegaram essas capinhas também, né? Com pele sintética, em lã. Fazem falta, não é, Alex? É. Mas lembrando, então, vocês que... A promoção é, vamos repetir. Camisas R$30, casaquetes e blazer R$50 e todos os vestidos do dia a dia R$90. Não aproveita que não quer. Exatamente. Na 24 de outubro,
Número? 591, em frente à Luciana de Abreu. É isso aí, gente. E o Vintage semana que vem está de volta para mostrar muito mais produções para vocês. To know me better, baby. Think that you could show me better, maybe. Well, I sure don't wanna waste your time. Sure don't wanna waste your time. So let me tell you that I'd be better off without you. O Edu sabe que economizar é comprar bem. Só tem uma coisa que desde pequeno ele nunca economizou. Eu te amo, mamãe. Com isso, ele pulou etapas. Eu te amo, vovó. Venceu resistências. Eu te amo, pai. E conquistou o mundo. Eu te amo. E teve um dia, um momento, um instante, que tantos anos de treino serviram como nunca. Eu te amo. Nada como descobrir cedinho a não economizar. Eu te amo. Para ficar em casa, ainda em liquidação, aqui, né, Sandra? Aqui na Sandra Tese. Não, a Sandra separou, gente, peças até R$79. Qualquer uma dessas aqui é R$79, né? Então, olha que pijaminha gostosinho. De viscolaica, né? Super qualidade, não é, Sandra? Lembrando que as peças aqui da Sandra Tese são de super qualidade, não é, Sandra? Verdade. E gostosinhas, ó, de usar. Olha que linda essa calça, esse toda estampadinha. Toda de gatinho, ó. É quase que um abriguinho para andar em casa, não é? É, e a pessoa fica confortável, fica bonita, né? E pode receber até o vizinho. É verdade. Olha essa aqui, também, aqui, amor. Essa do ursinho, também R$79. Ó, com a calça estampadinha. É, agora para terminar, né? Olha esse aqui, que gracinha. Ele é azul em cima. Esse aqui é 100% algodão. E ele é todo de peixinhos, né? Ai, que amor. 100% algodão. Não, as pessoas, a malha é maravilhosa. Sim, é da Betenat. Aqui pra quem ama cachorro. É. Esse daqui é 79. Esse é uma camisolinha também, 79. 79. Olha essa aqui, 79. Canelada, que delícia. Essas aqui são todas caneladas. Essa aqui do amor, ó. Essa aqui com motivos de Paris. Uhum. Beijinhos. Esse aqui, que é a mesma malha, acho, daquele pijaminha que a gente mostrou no início. Esse daqui é mais senhora, né? Mas também ele é bem gostosinho de usar, e Sandra. E é também malha. E uma malha que é uma delícia, não é? Esse aqui é também, abotoadinho. Que serve como box. 79 também. Esse 79. Quando é que a gente pensa em comprar em pleno Moinhos de Vento, pijama por 79? Pijama 79. Só que no Sandra Tese. E agora morram com isso daqui. Um hobbyzinho. Um hobbyzinho pra piscina, né? Ou pra usar depois sair do banho. Mas 79 também. Mas a gente vende muito pra quem vai fazer
Natação? Natação, a gente vende bastante. 79 também. Lembrando vocês que aqui na Sandra Tese também está uma super liquidação de banho e cama, não é? É, principalmente os edredons, que está mais de 20% de desconto, está quase preço de custo, tá? Que é, não sei se vou continuar ou não com... Vai resolver. Essa, vou resolver. É, tá? Mas daí, enquanto ela resolve, a gente aproveita a promoção. Aproveita a liquidação. E compra super barato, não é, Sandra? E tenho também as capas de travesseiro, né? As fronhas avulsas. Lençóis. E alguma coisa ainda de fronha também avulsa. Daquelas que não precisa passar ferro. Ai, que maravilha. Ai, é uma, maravilhoso, porque eu tenho. Você tem, né? Daqui. Eu também adoro. É maravilhoso. E o toque é delicioso. É aveludado, né? É uma delícia. É. E lembrando também que roupa de dormir ou de ficar em casa, e cama e banho, não tem moda, gente. Então é um super investimento comprar na liquidação, não é? Às vezes até adiantar já os presentinhos de Natal. Já aproveita e já compra, já deixa guardado e compra com super preço. A Sandra Tese fica aqui na Ramiro, na Galeria Vila Rica, aqui quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos. Standing in the cold and the frozen wind, I'm leaving you behind, but it's not the end, no. As araras estão cheias de novidades, mas ainda dá para pegar aquela raspinha da liquidação, não é? É verdade. A gente hoje vai mostrar... É porque é a última semana da liquidação, né? Então vamos mostrar o que, que ainda tem que dá para aproveitar. E para aquelas que ainda que estão indo para... correndo, é, né? É verdade, porque são peças, é uma peça. Claro, praticamente são peças únicas. E os lançamentos vão deixar para mais adiante, mas quem está viajando, está indo para a Olimpíada, está indo para a Europa, vem porque as coisas estão lindas e pode aproveitar. É, mas eu até vou te dizer o seguinte, que tem peças da liquidação... Que dá para aproveitar. Eu posso tirar essa aqui? Pode, porque a gente montou esse lencinho. Prateado tá super em alta, não é? O metalizado tá super em alta, olha o que é. Eu amo essa blusa, cara. Essa blusa tá maravilhosa. Usaria até de vestido. É verdade. Não, a gente montou com essa calça, que é uma suéte preta, que também, olha, é bem tipo pijama, que tá super moderna. Quer dizer, uma calça pra te viajar, pra te... Não, maravilhosa. E super confortável, não é? E com essa blusa aqui, com essa onda meio futurista. É, lindo, né? Adorei. Prateadas. Isso é liquidação, não é? Tudo é liquidação. Tudo tá. Por 50%, tá? À vista, 30% a prazo. Quer dizer, vale a pena. Vale muito Olha bem. Que linda essa calça. Tá linda mesmo. E essa blusa tem um ar quentinho, mas ela não é muito quente, sabe? É, então, é uma suede. Tu aproveita também, quando tu vai pra uma praia, de noitezinha. Ó, isso aqui na serra, fica uma delícia, né? Esse muito é bom. Quentinho. Viu como tem coisa boa que dá pra aproveitar? Com essa certeza. Calça flare aqui, que é maravilhosa. Bom, essa aqui já sai aproveitando direto no verão. E a gente botou com esse, que é tudo Maria Valentina. Olha que tá lindo. Linda. Né? Lindo mesmo. E aqui uma seda na frente e uma malhazinha, que também não é malha de lã. Tu pode usar ele como blusa fechadinho, eu até com uma regatinha por baixo, uma camiseta, fica bacana. Esse outro aqui também acho bem bonito, a Carmen. Essa calça também é diferente, linda. Essa aqui também é uma das cores, assim, que é super tendência. E essa blusa aqui é uma graça, tá linda, muito bonita. É? E parece também, aquela estampa. Eu acho muito elegante isso aqui, sabe? Muito plástico. De lenço, uma estampa de lenço, não é? Que fica bem interessante. Aqui, essa outra aqui, que é mais inverninho, carinha de inverno. Eu adoro essa blusa. Mas gente, é super bonita, né? Isso aqui também é até com um vestido, viu? Bota uma navinha. E essa calça aqui também super clássica. Isso aqui é um clássico, acho que tem que ter, né? Ela tem um zíperzinho no lado, é um amor essa calça. Olha aqui que bonito, viu? Maravilhosa. Então, opções ainda tem, entendeu? Esse chemise que a gente acha lindo. Que já esse mostramos. Aqui também é uma opção bacana agora para verão. Claro, e tu usa ele com turquesa, fica lindo, não é? Fica lindo. Ajuda a sandália turquesa. Olha que bonito isso aqui. Lindo. Fica uma bota, agora fica um show. Lindo. Né? Esse e um colete de pele. Ai, lindo. Esse aí também eu adoro. É uma graça, um vestido básico preto. Ele traz o laço. Isso. E olha, ele não marca nada, ele tem esse corte brilho. Esse também, o que vai da bota rasteirinha. Exatamente. Né? São roupas bem usadas. Esse aqui também é uma graça, esse vestido não marca nada. Tem essa composição em tecido com pesos diferentes, que eu acho super bonito. Eu também gosto. Ó, e atrás ele é bem básico. Né? Eu
agora uma opção mais... E uma opção mais festa, que tem mais opções em festa, mas a gente tá mostrando só esse aqui, tá? Tá lindo. Quem quer também tá com 50% de desconto. Então, e ele traz várias referências. Exatamente. Aqui, não é? Que é a transparência, o bordado, a renda, o animal print. Esse vestido no corpo fica muito elegante. Muito olha lindo. Que bonito. Ó, né? Isso aqui tem uma transparência, ó, gente. Isso aqui fica bem, bem bonito. As pessoas olham e dizem, é meio poluído. Não é, no não. Corpo fica chiquérrimo. Poluído dependendo do acessório, não é? É verdade. Porque aqui eu colocaria os acessórios pretos, ou então até nesse nude aqui. Eu acho. Eu acho que fica muito chique. É, aqui a longa, né? Que fica lindo, não. Né? Então, show. Dá pra aproveitar e tem coisas bem bonitas. Mas não esqueçam, ó, as araras estão cheias de novidades. Aqui na Uber, que veste do 44 ao 54 e que fica na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. Oi, eu sou a Andrea, do Pinapressó. Em primeiro lugar, então, a gente quer deixar esse nome toda a minha equipe aqui. Felicidades para os 8 anos do Feminíssima. Com essa história de sucesso, tanta gente seguindo e todas as pessoas que entram aqui todos os dias dizendo que acompanha, que nos vê por ali, então assim, merecem, tipo, que cumpram muito, muitos e mais. E falar assim um pouquinho da história, assim, a gente, o Pinamp está aqui, faz 5 anos que nós abrimos a loja e o Feminíssima faz parte da nossa história, né, porque faz também praticamente 5 anos que a gente grava com o Feminíssima. Como é que eu posso dizer? O que o Feminíssima trouxe pra gente? Por que o Feminíssima? Assim, tem um público muito legal. Todos os dias as pessoas aqui entram, falam, comentam. E eu acho que também atinge aquele público que talvez a loja em si não atingiria. Tem gente que vem da Zona Sul, Zona Norte, todos os... Tipo, abre uma janela. E por toda a história, eu acho também, vamos, que de compromisso e de confiança, né? Que eu acho que o público já tem com o Feminíssima. Que o Feminíssima passa, eu acho que muita credibilidade para as pessoas, tipo, pela história, pelo tempo que estão no mercado, pelo bom gosto, pelo profissionalismo. E isso a gente nota aqui, sabe, cada semana que a gente grava, tipo, os feedbacks que a cliente nos dá, as pessoas que seguem o Feminíssima. Então, o Feminíssima, assim, já é parte da família do Pinamp. O Pinamp hoje é mais por causa do Feminíssima. E era isso aí. E hoje, direto aqui da Belisária, nós vamos mostrar o quanto eu e a Claudinha temos sintonia. Cláudia, sem mentira nenhuma. Sem e eu combinar. Mostrei pra provar, gente, porque... Às vezes, quando eu tô no Instagram, eu marco alguns looks que eu gostaria de reproduzir, não é? É verdade. E eu marquei um vestido listrado de preto e branco, um escarpão rosa. E eu disse, eu preciso do vestido listrado, porque o escarpão eu tenho. E cheguei aqui. Ela encontrou o vestido. Esse lançamento, não é, Claudinha? Esse é o lançamento, vamos mostrar. E, gente, esse vestido que a Carmen... Esse é marinho com branco? Este é marinho com branco. Ele veio em 3 cores. R$149,00. Então tem no marinho com branco. Eu tô levando preto com branco. A Carmen está levando o preto com branco. E tem também o vermelho com um off-white, um creme. É uma graça, né? É uma graça. E o interessante desse vestido é que ele serve agora na meia estação. Ele já é um preview de verão. Tem a manguinha 3 quartos, vocês podem usar agora, como não, já saiu. Considerando assim, ó, que tem que apostar direto nas listas. Muito, né? Direto. Para aquelas que não curtem o vestido, Carmen, a gente então confeccionou a blusa de manga 3 quartos, né? Que vai até o tamanho 50. Também. Tu tens também. Ela vai do PP aos 50, R$89,00, nas mesmas 3 cores que eu falei do vestido. Ainda falando em preview, que é o primeiro assunto de hoje. Aquelas que querem dar uma renovada nas suas calças jeans, eu separei. Essa foi linda. Linda. Todas vestem muito bem, porque eu sempre fico até pra provar. Todas por R$179,00. Uma lavagem mais escura, o preço é o mesmo. Uma lavagem um pouco mais clara. E por fim, uma lavagem bem clara. Qualquer uma delas, R$179,00. Gostaste? Amei. Tem muito mais por aí, porque a gente está preparando, a partir de amanhã, dia 15, as novidades. O preview da primavera-verão vai estar na loja. Nós vamos estar esperando vocês
com um espumante, um bolinho, viu? Né? O Áries renovado. Tudo é motivo pra comemorar. Sempre, sempre. E deixamos, eu e a Carmen, pra falar do look dela agora, então. O melhor a gente deixa pro final, tá? Carmen tá usando uma blusa já da coleção nova, R$199. É uma blusa em viscose listrada. Ela é super gostosa. Tem a manguinha. Bom, e quando a gente fala no look da Carmen, vocês gostam de saber se é novidade, se é promoção. A blusa dela em viscose é novidade. Já dei o preço. Mas o casaco é uma grande promoção, porque a partir de amanhã o preço original dele era R$389. A partir do dia 15. Começa então a nossa promoção de saldos e pontas até com 75% de desconto. 75% de desconto. Só para vocês terem uma ideia. Ele vai pra quanto? É, 389, ele fica em torno de R$100 e poucos, é na verdade. Muito bom, né? É muito bom, é bom. Essas peças aqui também tem desconto. Essas peças também. Antes de falar nelas, eu vou dar mais alguns exemplos. Tá. Por exemplo, este aqui era 219. R$219, ele fica em torno de R$60. Bem levinho. Um casaco agora para meia estação. Qual é o nosso objetivo? É que essas peças com esse desconto super promocional nos deem espaço na loja para as novidades que estão chegando. Vou mostrar mais e uma essa peça. Eu me apaixonei, gente. Que é um investimento super essa legal. É um investimento mesmo, isso. Não é? Aqui, ó, R$319. Era o preço original dela. Então, vamos imaginar, R$79 com alguma coisa, quase imagina. R$80, desculpa. Tá, e esses valores com 75% são só à vista, Claudinha? Não, não dá porque pra fazer a prazo. Dá pra fazer a prazo, as nossas clientes do crediário sabem, não é? Podem parcelar em 5 vezes, podem parcelar nos cartões não, também. Alguns exemplos pra vocês. Aqui, R$459, esse vestido cheguei vai ficar por R$100 e poucos. Esse aqui também. R$100 e poucos com o desconto. E este aqui também. Todos eles em crepe. Este aqui mistura neoprene. São vestidos que tu já usa direto no verão. Exatamente. Também, não tem nenhum defeito. É pra promover mesmo. Porque a gente sempre trabalhou dessa forma. E não vai ser diferente. Pois essa promoção da Belisário, ela já é tradicional na há loja. Há muitos anos. Claudinha. Exatamente. E todo mundo espera por esse 75% nossa, pra se atirar. É verdade. Vale, eu acho que vale muito a pena. Com porque certeza. Vocês compram e não guardam. O que sobrou mesmo do nosso inverno foram essas peças mais leves. Não precisa nem dizer, né? O lugar é aqui, a partir de amanhã, na Belisário, que fica na 24 de outubro, número 1612, em frente à Varal. Mentre la notte riaccende le tante domande che vivono in me, ritorno ai giorni passati tra i campi che ormai proteggono questa mia vita, ma senza spiegarmi perché. Thank you.
aqui do coração no Moinhos de Vento, na Padre Chagas, no Espaço Evas, que as araras vão ter que dar espaço para as mercadorias novas, não é? Gente, vai começar assim, ó. A partir do dia 15 vai ser uma semaninha só, com 70% de desconto em toda a mercadoria, com exceção dos acessórios. E qualquer calça, R$99. Isso aí. Não, é inacreditável, né, Mavi? Tem que aproveitar essa semana, porque as araras têm que ser esvaziadas para dar espaço à mercadoria nova. Fizemos uns lookzinhos aqui para mostrar o quanto vai valer a pena, Maria. Então vamos lá. Vamos começar por aqui. Não, isso aqui, com 70%, uma peça atemporal dessas, que tu usa em qualquer inverno, verão, sempre. De quanto por quanto? Vamos lá, gente. De 216 por 64. Não, tu tá brincando, Maria? Não. Não, e olhem o que é essa saia, gente. Essa saia lápis aqui é o desejo de toda mulher, né? Nessa cor camelo, ela tem essa costurinha aqui do lado, que eu não sei se vocês conseguem enxergar. Uma fendinha atrás, uma saia chique, alinhada. Quanto? De 194 por 58. Isso aí é só preço à vista, Marli? A prazo dá pra trabalhar? Dá pra gente conversar. Bom, gente, imagina então, que se for comprar o conjunto, dá um pouquinho mais do que 100 reais. O conjunto. Marli, chorei pra ti, Marli. E aqui, vamos lá. Não, o que é esse vestidinho aqui, esse tubinho? Eu sou fã, não é? Isso aqui. O que é esse tubo? De suede. Quanto por quanto? De suede. De 364 por 109. E olhem essa capinha aqui, peludinha, gente. Isso aqui é objeto de desejo, não é? A gente usa assim agora e daí esquentou, usa ele sozinho. Quanto a capinha? De 453 por 135. Show. Isso aqui vai dar o quê? O conjunto dele vai dar mais ou menos em torno, um pouco mais do que 200 reais, o conjunto todo. Bom, eu tenho assim um amor por isso aqui, que eu acho lindo. Olha o que é essa produção aqui, ó. É a básica, que é uma peça que tem sempre na loja, não é? E essa básica combinada com esta sainha aqui, suede linda, e esse é tipo um pala, não é? Isso. Não é um poncho porque ele é não. Aberto. Quanto, Maria? A saia de 220 por 66. E o poncho de 333 por 99. Não acredito. 99. Olha, a vontade que eu tenho de sair com tudo isso aqui correndo daqui. Vamos lá. Bom, as calças, como eu já disse, qualquer uma, 99. E daí, o que sim, ó, bom pra gente botar no dia a dia, não é? Que é esse blazer resinado e essa basiquinha em malha. Vamos lá, quanto o blazer, quanto o jeans? O jeans, 99. Com e o blazer de 209 por 63. Não acredito. 63, quer garantir suas peças? Então vem correndo aqui pro Espaço Evas, que fica na Galeria Vitória Plaza, do ladinho do Café do Porto, na Padre Chagas. Mas tem que vir correndo, gente, porque são poucas unidades. Isso. Não é? Tu deve ter o quê? Duas peças de cada. Máximo. E tem muito mais coisa nas araras, assim, ó, pedindo pra ir pra sacola. Semana que vem a gente volta aqui pra mostrar já alguma coisa de novidade, não é, Maria? Provavelmente. Até semana que vem. A dica de hoje da Fábrica dos Óculos vai direto para os papais, afinal é o dia deles, é o mês deles, não é? Então durante todo o mês de agosto, a Fábrica dos Óculos vai manter a promoção da etiqueta colorida. Se você encontrar a etiqueta vermelha, você vai pagar pela sua armação somente R$59,90. Se encontrar a verde, R$129,90. Se encontrar a amarela, R$179,90. E se encontrar azul, você vai estar comprando marcas renomadas por R$359,90. Mas se o seu papai quiser uma armação que não estiver nessa promoção e ele fizer aniversário durante o mês de agosto, você ganha 10% de desconto e pode parcelar em 10 vezes. Repetindo, se o seu pai fizer aniversário durante o mês de agosto e escolher uma das armações que não estiver na promoção, você pode ganhar 10% de desconto e parcelar em 10 vezes. É imperdível, não é?
A fábrica dos óculos, ela não é uma fábrica, é uma loja para consumidor final, mas fabrica as nossas lentes de grau. Ela conta com a experiência de mais de 30 anos do professor Enio, que é referência quando nós falamos em ótica. Aqui você tem um serviço de self-service, ou seja, você chega aqui na fábrica dos óculos e tem liberdade total para tirar as armações do lugar, experimentar quantas quiser, sem precisar pedir para atendente, o que lhe dá muito mais liberdade e muito mais segurança na hora da compra. A fábrica dos óculos também conta com algumas exclusividades, como a lente de grau para óculos de mergulho, óculos para maquiagem, aquele nosso óculos 6 em 1 que eu mostrei na semana passada. E com essas promoções, então, está imperdível. Então fiquem agora com as imagens de algumas armações para óculos masculinos. E se inspirem para dar um presente muito bacana para o seu pai. Chegou a hora da nossa hora do cafezinho, direto aqui do Café Vogue. Ih, tu te puxou, né? Eu me puxei, Nem meu cafezinho. Em todos os sentidos. Ela tá super maquiada, ela tá com o cabelo todo escovado, uma saladinha nova. Não, hoje eu estou fazendo, exato, hoje eu estou fazendo uma linha assim, toda cuidadinha. Pois é, o que que houve? Ou não houve? Não houve. Eu acho assim, ó. É. Eu sou meio assim mesmo, tem dias que a gente não tem tempo mesmo de nada. É verdade. Tem dias que a gente tá se sentindo bem, sem absolutamente nada, com uma calça de leg, de academia, uma roupa assim, e tu tá se sentindo ótimo e assim que a gente quer estar. Tem dias que a gente precisa dar uma, se sentir mais um pouco diferente, um pouco arrumada, um pouco maquiada, é, né? Verdade. É coisa de mulher, né? Cada hora a gente quer estar de um jeito, pronto. Nem fica diferente, né? Então, hoje é o dia que eu resolvi que eu ia dar uma maquiadinha, assim, sabe? Dar uma arrumadinha mais clássicazinha e pronto. É uma escote. Ah, e os cabelos, já esqueci que eu tinha aqui também. O cabelo tá lindo. Sim, né? O cabelo às vezes é por falta de tempo mesmo, que tu não tem tempo de lavar em casa, secar e não sei o quê. Não dá tempo. Então já passa correndo no salão, já lava, já tá pronto. É, também tem essa praticidade. E hoje ela quer mostrar que o Café Vogue também tem saladinhas, gente, gostosas. Olha, nós já estamos... No verão passado a gente já teve algumas saladinhas, mas essa aqui tá muito especial. Pois é, o que que tem nessa salada, Neiva? É um mix de folhas verdes. Tá. Tá. Esta aqui minha é com frango e queijo, tá? E tomates secos. Aí ovos. Então olha aqui, olha o tamanho do frango, do peito de frango. Então assim, digamos que é uma refeição e completa. E esse molhinho que tu colocasse? É com mel. Molhinho feito já. Tá. Melzinho. Enfim, é uma linha de salada. Super saudável. Isso significa que a gente consegue fazer regime aqui no Café Vogue. E assim, ó, por exemplo, você não precisa usar o molhinho, entende? Pode usar o aceto, né? E o azeite de oliva extra virgem. E fica ainda mais natural, mais suave, mais leve, né? Eu gosto de um molhinho, às vezes, um pouquinho mais diferenciado, porque até fica gostoso fazer como uma refeição. E essa aqui assim, tá muito boa, essa salada aqui. Não, a carinha tá ótima. Ela é enorme. Olha só, vem os pedaços de ovos, assim, metade do ovo. Vem um ovo inteiro, porque é duas metades. Vem tomates secos, vem um mix de folhas verdes. Vem queijo, pedaços de queijo. Então, é muito gostosa. Bem sortida. Bem sortida. Não, e ela tá bonita. Saborosa. E fale com... imagina assim, agora, estamos em agosto. Quer dizer, mês que vem a gente já tem que começar a pensar... Que a gente começa a se pelar. Não me fala isso. É a época, começa setembro, começa aquela rodada, a gente só botar umas coisinhas mais decotadas, mais marcantes, mais peladas. O café vai ter que mostrar agora. Então vai ter, a partir de agora, nós vamos ter nossa hora, quem quiser, as saladinhas também. Bom, e eu, como todo mundo me conhece, não vou de aguinha, vou de Coca-Cola, normal. Eu conto tudo como se fosse uma vantagem, né? E uma torta fria, que como eu já disse em outros programas,
É o único lugar que eu como torta fria fora da minha casa. É muito bom, realmente. É muito bom. É feita para pessoa de casa, que a gente confia, a gente de sabe. De frango, com ervilha. Com ervilha ou com... tem umas que são com milho. Essa aqui é com ervilha. É, acho que aqui, eu adoro. Aqui no total vem mais com ervilha, que é a preferência das pessoas. No Prédio Belas é com milho. Sabe que eu prefiro com ervilha. Pois é, a preferência maior aqui é essa. Gente, ela é deliciosa. Ela tem aquele gostinho de torta fria de aniversário de criança. Não é que a gente serve para os adultos. É verdade. As tortas frias de... caseiras, né, do que se fazia em casa, que a gente comia em casa. Não, é uma delícia. Torta fria de mãe, como eu digo, né, porque era a mãe que fazia antes e agora minha prima que faz. Sim, a receita veio da tua mãe pra tua prima. Agora é assim. Eu quero saber se ela é aprovada pela tua mãe, se a tua mãe prova. Sim, a mãe prova, se a gente leva pra casa. Normalmente a gente não serve a pontinha delas também, né, a pontinha, início e final. Então a gente recorta, se a gente já tira uma fatia maior já pra mandar pra mãe. Claro. Sim, ela tem que aprovar. Senão o nome dela está envolvido. O nome dela é importante. E se você quiser provar, essa torta fria é maravilhosa, com essa saladinha super saudável. É só dar uma chegadinha em um dos cafés. Um aqui no Shopping Total, do lado contrário da Praça de Alimentação, agora na entrada do Renner. Agora que tá na entrada do Renner Novo, que tá valendo a pena entrar por aqui, porque é muito bonita a entrada, né? E também no Praia de Belas Shopping, no terceiro andar. Semana que vem, nós temos mais Hora do Cafezinho direto aqui do Café Amor. Até a semana que vem.